Piazada da pulseirinha de ouro. Ah, então foi corretor. Deixa eu ver. Deixa que eu mudo aqui. Bolou aqui, tá? O cara bolou? Que isso, cara? Só por causa de uma letra? Que isso? Meus queridos, não preste atenção no que esses caras estão falando. Que isso, pô, fala com ele que eu vou mudar aqui pra ele. Olha. Foi o corretor do celular. Mas essa porcaria fica mudando. Isso é estranho, tudo bem, deixa eu ver.
Baixa um pouquinho o braço. Mostrar o braço. E tira tudo pra baixo, pra organizar aí, bem devagar. Vou mostrar o encaixe. Show. Isso, top.